O recorte territorial se dá entre o desembarque de Pero Vaticamia e Américo Vespúcio, e ele, o que percorre é a costa nordestina inteira. E é nesse território que vai ter a exploração de pau-brasil, pelo menos nos primeiros anos. O recorte temporal se estende de 1501 até 1505. Nesse período, existiram vários documentos que servem como fontes primárias importantes, como a carta de Pero Vaz de Caminha de 1500, a cartografia do Alberto Cantino, que retrata uma parcela da costa brasileira de 1502, os relatos de Américo Vespúcio em suas expedições ao Brasil, que se estendem de 1501 a 1504, os relatos de Pommier de Guaneville de 1503, a xilografia Mundos Novos do John Frush de 1505, assim como diversos documentos que retratam o primeiro tratado comercial do Brasil, referente ao pau-brasil, que se estendem de 1502 até 1505. E esses documentos são fontes importantes para entendermos como que o índio estava habituado a viver. Só que a gente não pode tirar a noção de que esses documentos foram feitos de uma visão europeia. Então, tem que se tomar o cuidado e certa criticidade para lidar com eles. No trajeto de Portugal às Índias, cuja frota estava a comando de Pedro Álvares Cabral, houve a causalidade, que não cabe a nós relatarmos, de descobrirem uma nova terra no dia 22 de abril de 1500. A nomearam como Terra de Vera Cruz. No dia seguinte, os europeus avistaram os nativos, e vice-versa. E a partir desse encontro, os relatos dos europeus sobre os índios brasileiros começaram, muitas vezes mostrando um caráter inferior dos índios. Um exemplo é a forma como descreviam a nudez e os equipamentos rústicos que utilizavam. Porém, ao interagir com os habitantes de Vera Cruz, os europeus notaram um povo diferente do que eles imaginavam. Eles viram um povo dançante, festivo, inocente, completamente diferente do que eles estavam acostumados na Europa. Na expedição posterior ao achamento, ou seja, na segunda viagem, Américo Vespúcio ele chegou por uma região diferente do que tinha acontecido no primeiro contato. Isso fez com que ele encontrasse um povo muito menos amistoso, tanto que não teve essa interação tão fácil quanto a primeira. Uma semana mais tarde, ocorreu um ato explícito de violência, acarretando a morte de um dos tripulantes e a retirada da frota daquela região. E posteriormente a crise foi aumentando. Um exemplo é um relato no qual os índios eles usaram como estratégia a atração de suas mulheres para assim encurralar os europeus e atiraram flechas pegando o desprevenido. A representação dos relatos de Américo foi feito por Johann Furchauer, em 1505, com a xilografia Mundos Novos. Nela, explicita a prática da antropofagia, um ritual no qual os índios comiam a carne humana do inimigo. Só que atribui um aspecto generalizado sobre as tribos indígenas, visto que nem todas as etnias tinham essa cultura. As fontes elas trazem ricos detalhes a partir da vida do índio, como por exemplo o aspecto físico, a saúde, a boa aparência, bem como a postura, né? Por exemplo, que eles andavam nus e isso remetia a uma inocência e a uma naturalidade. Um outro ponto que pode ser analisado nas fontes são os adereços utilizados no, nos corpos dos índios, como por exemplo as pinturas e os cortes que geralmente se remetiam a grandes feitos, ou então os furos nas orelhas, que com diversos metais faziam parte da cultura. Além disso, a questão da higiene ficou muito evidente também. Outra característica também da vida do índio é que ela era muito simples. Eles não tinham o costume de trabalhar sistematicamente, contando as horas, e eles faziam as coisas de acordo com as necessidades que os seus costumes exigiam. O modo de vida do índio variava bastante, de povo para povo ou de aldeia para aldeia. Algumas aldeias continham até 80 cabanas. Geralmente eram feitas com madeiras, com estacas colocadas uma do lado da outra. Existiam também os grupos que moravam nas matas, como por exemplo os aimorés, que viviam como animais. A divisão da terra se dava em pequenos espaços, normalmente delimitados ao redor da aldeia. Frequentemente, quem detinha o maior respeito era o ancião. Além do respeito, ele tinha uma grande autoridade sobre a aldeia. Além disso,
os índios deixaram diversos preceitos morais que ainda estão presentes em nossa cultura, mostrando que seus princípios e seus valores de viver nos serviu como modelo, ainda hoje. Um exemplo é a mansidão, o carinho com que trata os animais, a vida simples. Isso foi nos deixado como legado que segue até o dia de hoje. Os primeiros contatos entre os tripulantes da frota de Cabral e os nativos não tiveram nada de extraordinário, mesmo porque nesse primeiro ensaio de raças havia o interesse de deixar degredados na terra, o que implicava numa boa camaradagem com o nativo. Algumas coisas surpreenderam o estrangeiro, como por exemplo o alto grau de higiene e a nudez. Isso porque na Europa isso não era muito comum, visto que naquela época as cidades elas eram muito grandes, com um grande aglomerado de pessoas, onde circulava muita doença, como por exemplo a sífilis. Daí vem o medo do banho. E vale lembrar que essas cidades geralmente elas eram portuárias. Isso atraía muitas pessoas e elas também tiveram uma grande importância no contexto, né, das grandes navegações, porque a partir dela surgiu a busca por novos territórios, o comércio, além disso, a incrementação de um ideal de uma hegemonia política. O contato entre indígenas e europeus foi um tanto quanto interessante. Por que que foi interessante? Porque o europeu tinha uma intencionalidade de deixar tripulantes aqui na nova terra, para que esses tripulantes pudessem buscar informações da fauna, da flora, da vida dos índios, das riquezas que aqui eles poderiam encontrar. E quando outra frota viesse, ele iria levar esse tripulante lá para a Europa, e esse tripulante ia passar todas essas informações para um rei, para os comandantes, e através dessas informações, os comandantes, o rei ou as pessoas da Europa pudessem usufruir de benefícios aqui na nova terra que eles encontraram. Por exemplo, foi assim que aconteceu com o pau-brasil. A exploração do pau-brasil ocorreu desde o primeiro contato com a terra, só que no começo ela não ocorreu de forma muito rápida, porque os índios não tinham uma forma sistemática de explorar a madeira. Era mais algo para uso mesmo, não visando lucro como era a visão europeia de trabalho. Então, a partir de um momento, de certo momento, os europeus eles começam a dar ferramentas para os índios, para eles fazerem todo esse processo de extração do pau-brasil, como machado, cunha, e a partir daí, no inventário indígena, começam a surgir essas ferramentas. Eles conseguiam extrair tinta vermelha ou rosada, várias tonalidades. Ela também era utilizada para a construção de edifícios e também na formação de grandes fogueiras. Então era uma madeira que era utilizada para diversas coisas e chamava muito a atenção tanto do pessoal que estava aqui no Brasil quanto do pessoal lá da Europa. E quando esses primeiros lotes chegaram na Europa dessa madeira, isso chamou a atenção de grandes comerciantes, grandes mercantes, para que pudesse ter o direito de exportar, de comercializar, de ter a posse desse direito que seria o pau-brasil. Por outro lado, o rei Dom Manuel, ele não se interessou, porque ele estava obcecado com o comércio das Índias Orientais, com as especiarias das Índias. Então, o que ele fez? Ele fez uma terceirização desse trabalho para o Fernando de Noronha. E esse tratado, ele foi feito, esse prazo de contrato, ele se estendeu de 1502 até 1505. E o que constava nesse contrato? Que o Fernando de Noronha deveria enviar 6 navios de madeira para a Europa,
explorar 300 léguas de costa por ano e pagar o quinto do excedente para a corte portuguesa, além de formar as feitorias. O que seriam essas feitorias? Era um local de, digamos, administração e manutenção do controle. Então, começa-se a se estruturar aqui no Brasil umas linhas administrativas europeias, não que os índios não tivessem, mas passa a acontecer uma administração baseada na Europa. A terceirização, então, é uma característica da modernidade, onde os estados, os novos estados, eles financiam essas viagens e o comércio intercontinental. Mas a responsabilidade fica apenas para o privado, apenas para aquele que desbrava, enquanto o lucro é viável principalmente para a coroa e para os estados novos que se formam. As navegações europeias trazem como consequência aquilo que alguns historiadores, como por exemplo Pierre Chanoux, chamam de desencrave, ou seja, é o fim do isolamento de algumas áreas, é o início de um fluxo maior de ideias, é um crescimento do comércio mundial e principalmente uma gigantesca onda de migração intercontinental e internacional. Esses fatores, então, alteraram a forma de como o nativo vivia ou se relacionava com o outro. Só que a gente só vai ter os relatos dos brancos em relação a este momento. Então, o único jeito da gente tentar entender as relações étnico-raciais entre os indígenas e os europeus é baseado nesses relatos. Mas também nesses relatos a gente tenta reconstruir, analisar ou ter um diálogo do que aconteceu naquela época. A relação com o outro na América, ela foi marcada principalmente pelo estranhamento cultural entre os povos. Tudo aquilo que fugia da normalidade europeia, ela era motivo de crítica. Mesmo com esse estranhamento cultural, não há relato de uma mudança significativa nos costumes do índio, pois tudo aquilo que ele julgava desnecessário, ele não incorporava no seu dia a dia. Diferentemente dos índios, os europeus foram os mais influenciados, passando a utilizar os costumes dos indígenas, alguns costumes, visto que eles não tinham a mordomia que eles tinham na Europa, eles não encontravam a uva para fazer o vinho, nem o trigo para fazer o pão, e nesse processo eles foram se adaptando para assim poder viver nas terras brasileiras. O tempo foi passando, os europeus tiveram que tomar para si algumas técnicas. Quais são essas técnicas? Técnicas de cultivo, técnicas de produção, por exemplo, jarros, utensílios domésticos, redes, técnicas de caça. Então os europeus passaram a recorrer aos índios para que eles lhe ensinassem formas para que eles pudessem sobreviver aqui no território brasileiro, da terra descoberta. E conforme esse tempo foi se passando e foi aumentando esse contato entre índios e europeus, os europeus acabaram mudando até mesmo a sua forma de ser. Em qual sentido? Que eles passaram a ouvir um pouco mais os índios, passaram a ouvir um pouco mais suas crenças, passaram a ouvir um pouco mais o que os anciões tinham a dizer, então sua mitologia, sua religião. Nesse grau de mestiçagem, ou nesse grau de mudança, houveram alguns níveis, digamos assim, nos europeus. Havia aquele europeu que ele se dava bem tanto com os índios quanto os próprios europeus, de maneira normal. Esse convívio de etnias assim era uma coisa bem comum para ele, então era normal. Havia aquele cara que ele não aceitava a cultura do índio. Ele, se pudesse atacar um índio, ele até atacava. Então ele era totalmente averso a essa cultura do índio. E havia aquele cara que ele tomava essa cultura como se fosse dele. O europeu que chegava aqui como um europeu e que ele tornava-se um índio, literalmente. Fazia tatuagem, fazia buraco na orelha para colocar as cabaças, para colocar os botões, os pedaços de osso, pedaços de madeira. Fazia cicatrizes para mostrar sua valentia. E até praticava antropofagia. O que seria isso? Você
comer o seu adversário para que você fosse mais forte. Então, toda uma simbologia. Havia todos esses graus de adaptação e de mestiçagem no Brasil. Isso mostra o quê? Que o indivíduo ele é muito mais facilmente moldado do que toda uma sociedade. Ou seja, os europeus chegaram aqui com um grau menor de indivíduos ou com menos quantidade de pessoas, e eles de certa forma tiveram que se adaptar para conseguir sobreviver nessa terra. E quem melhor para os orientar do que os próprios indígenas? Então tem esse diálogo entre você tem a sua cultura, porém você tem que se submeter à cultura do outro para poder sobreviver. O ponto principal no qual os indígenas impressionaram os europeus, ao menos nesse período, foi o espírito vindo da mulher. Pois, desde o primeiro encontro, os brancos ficaram fascinados por sua beleza, sua inocência e seus dotes. Fica evidente que a força da sociedade é maior que a do indivíduo. Ou seja, os indígenas acabam apresentando uma força de coerção muito superior aos europeus, que tiveram que se adaptar ao modelo de vida simples e humilde do índio para poder sobreviver, deixando de lado, de certo modo, a civilidade europeia nesses primeiros anos de convivência com os nativos.